Deus abençoe a todos poderosamente. Nós estamos aqui em cima do altar da nossa sede regional do prédio. E nós estamos aqui com a dona Conceição e a dona Fátima. E em poucas palavras, elas vão contar o seu testemunho, o testemunho de vida, de quando chegaram na igreja, o que elas fizeram para mudar a situação pela qual elas chegaram e como se encontra a vida delas hoje. E eu gostaria que você acompanhasse esse testemunho, essa história de vida e essa história que o altar transformou. Boa noite, dona Fátima, dona Conceição, que Deus abençoe vocês. Eu queria ver com a senhora, dona Fátima, eu queria que a senhora falasse para essas pessoas que estão assistindo aí, como que a senhora, dona Conceição, como que vocês chegaram na igreja? Em que estado de vida, em que estado de situação financeira vocês chegaram na igreja? Bem, pastor, nós chegamos por acaso no mesmo dia, né? Nós somos cunhadas e a gente sempre vinha junto. Eu cheguei desempregada e a minha cunhada chegou trabalhando de diarista, né? Então a senhora chegou desempregada e ela como diarista trabalhando em casa de família. Casa de família. Tá bom. E aí? Aí a gente começou a vir toda segunda-feira. Vinha ela. Toda segunda-feira, ouvia a palavra e a gente conversava muito. A gente falava assim, não aceito isso não, nossa vida vai ter que mudar. E a gente estava sempre ali, tem que fazer alguma coisa, a gente tem que sair dessa situação. A gente não tem estudo, né? Não tem profissão. Não tem estudo, vocês não têm estudo. Não tem, um pouco, né? E quando vocês chegaram na igreja, vocês começaram a entender que a vida poderia mudar. Aí despertou uma fé, eu falei, não, minha vida vai ter que mudar. Eu não aceito isso não. Eu vi os testemunhos e falava, não, Deus vai honrar a gente também. Tem que acontecer na minha vida também, né? Tem que acontecer na minha, porque eu via cada testemunho e eu falei, não vai acontecer na nossa vida. E a gente, uma alimentava a fé da outra, né? Vamos sim, a gente, vamos embora. Uma desanimava, não, vamos. E não faltava nem uma segunda-feira na igreja. Né? E aí buscando, vindo na igreja, fazendo as correntes, o que começou a mudar? Então, a gente teve uma direção de Deus, de abrir um pet shop. Mas a gente não tinha nada para abrir o pet shop. Não tinha nada para abrir. Direção. Né? Vamos abrir. Não vamos abrir. Como eu não sei. Aí compramos 5 sacos de ração. Fiado, pastor. Fiado. 5 sacos de ração. No boleto que ia vencer. E eu tinha que vender a ração para pagar. Só que chegou no dia da gente vencer o boleto, não tinha dinheiro para pagar. Porque eu não vendi toda a ração. Aí Deus tinha que nos ajudar ali, começou na luta, né? Mas aí a gente conseguiu emprestado dinheiro, pagamos aquele boleto e fomos comprando mais ração e fomos trabalhando. E aí vocês começaram a desenvolver o trabalho de vocês, começou a ver alguma coisa mudar. E aí, quando a senhora ouviu falar da fogueira santa de Israel, Deus, ele pediu o que para a senhora? Quando que começou a mudança de verdade, a mudança da água para o vinho na vida da senhora? Então, nessa época ela tinha feito um curso, ela já estava tosando animais e a gente pegava os animais em casa e fazia um trabalho de tosa, né? E a gente tinha um carro velho, né? Um carro velho. Mas era a única coisa que vocês tinham, ou não? A única coisa. A única coisa. E Deus pediu a gente. Peraí. Deus pediu a única ferramenta de trabalho delas, que era o carro. Assim como Gideão. Deus pediu o único boi da família de Gideão, o único boi reprodutor. E justamente Deus pediu a elas o carro, a principal ferramenta de trabalho que vocês usavam para transportar os animais, não é isso? Sem o carro a gente não tinha cliente, porque a gente pegava os animais em casa, né? E Deus pediu? Pediu. E aí, como é que foi? A senhora foi para o altar? A senhora ficou com dúvida? Como é que foi? Não, eu tinha certeza que era Deus que estava me pedindo. Então eu não tive medo. Falei, vou para o altar. Mas vem a batalha. E para vender o carro? E então, como que eu ia trabalhar? Então Deus pediu o carro. Eu quero o carro. Sim. Agora, dona Fátima, como é que Deus pede? É uma voz que vem na mente? Como é que é?
Não, pastor, é uma certeza no Uma coração. certeza. Faz que eu vou te honrar. Uma certeza na mente e dizendo que a vida vai mudar. Faz certeza de isso. Faz isso. Eu E foi quero uma luta isso. para vender. Foi na forma que eu consegui vender na véspera de subir o altar. Então, peraí, então Deus pediu o carro e para vender o carro também foi outra luta. Outra luta, porque o carro era um carrinho velho, né, pastor? Ninguém queria comprar Ninguém o queria nosso comprar. carro. Olha só como é que o sacrifício é uma coisa sobrenatural. Até mesmo para vender o carro elas enfrentaram dificuldade. E na véspera, como a senhora falou? Aí conseguimos vender o carro. Na véspera de subir no altar. Na véspera. Ficamos toda felizes. Vamos pro altar. E aí? Aí fomos, fizemos o nosso sacrifício, descemos com a certeza. Mas de imediato, Deus já deu um carro melhor para a gente trabalhar. Peraí, olha só. Elas colocaram um carro velho, né? Era tudo que elas tinham. Sim. Deus pediu, elas colocaram no altar e de imediato Deus já abençoou com um carro seminovo, né? Bem melhor. Bem melhor, né? Seminovo não, bem melhor do que o que elas, né? É. E aí? Aí começamos a trabalhar. Um mês após eu subir o altar, a gente já estava com a chave da nossa clínica na mão. Então, quando elas subiram no altar, olha só, eu quero que você que está assistindo esse testemunho entenda isso. Quando a pessoa vai para o altar com revolta, quando a pessoa vai para o altar determinada, confiando em Deus, a resposta que vem na vida da pessoa é imediata. Em quanto tempo que a chave veio? Um mês. Em um mês, elas já estavam com a chave do seu estabelecimento, do pet shop, que elas tanto sonhavam em ter. E hoje, dona Fátima, isso um mês, a resposta imediata. Agora eu quero lhe perguntar para a senhora e para a dona Conceição, como estão a vida de vocês hoje? Como está? Então, essa é a mesma chave que eu conquistei essa loja. Hoje ela é uma clínica, 24 horas. Nós temos atendimento 24 horas lá, tem internação, temos tudo na nossa clínica. Nós temos 9 médicos que trabalham diretamente com a gente, 14 funcionários fixos. Ao total nós já temos 23 funcionários fixos com a gente na clínica. E eu pergunto, a senhora chegou desempregada, a dona Conceição trabalhando na casa de família, e eu pergunto, como é que está hoje? Vocês têm prosperidade? Como é que é? Vocês comem o que querem, andam, vão aonde querem? Como que é? Hoje é diferente, né, pastor? Hoje a gente não depende, né, principalmente a Conceição, né, Conceição, de esperar uma faxina, né, pastor? É bem diferente. Hoje a gente não tem aquele salário, né, de funcionário mais, né? Hoje a salário gente de patrão. e podemos pagar também os nossos funcionários. E só um detalhe que a senhora estava falando comigo, a dona Conceição, vocês não têm estudo, não é isso? Não. Vocês não têm grau de instrução. A gente tem, mas não Muito estudo, né? Não tem muito A estudo. gente tem pouco estudo. E mesmo sem estudo, vocês trabalham, as pessoas que são formadas trabalham para vocês. Sim. Olha o que o altar faz. Olha o que o altar faz na vida de uma pessoa. Mesmo sem estudo, a revolta delas manifestada no altar fez com que hoje pessoas formadas trabalhassem para elas. Esse é o nosso Deus, pessoal. Esse é o nosso Deus. E hoje a dona Fátima, que não tinha emprego, hoje dá emprego para quantas pessoas? 23 pessoas. 23 pessoas. Uma pessoa que não tinha emprego, hoje dá emprego. Olha o que o altar é capaz de fazer. E é essa fé que nós estamos chamando, é nessa fé que nós estamos convocando vocês, para que a vida de vocês venha mudar. Tem mais alguma coisa que vocês queiram falar? Eu queria acrescentar só uma coisa. Sim. Nessa pandemia, pastor, eu pude dar mais empregos, Olha só. porque graças a Deus foi o melhor momento da nossa empresa. Mesmo em pandemia, foi o melhor momento da empresa. O melhor momento da minha empresa que eu precisei contratar mais funcionários. Olha só, esse é o nosso Deus, bem forte para Jesus, bem forte para Jesus. Esse é o nosso Deus, pessoal. Eu quero fazer só uma última pergunta, dona Fátima e dona Conceição. O altar, filma aqui o altar, por favor. O altar, a revolta no altar, dona Fátima e dona Conceição, funciona ou não funciona? Eu queria que vocês falassem para essas pessoas, resolve ou não resolve? Resolve.
Resolve tudo. E o que vocês têm para falar para essas pessoas que estão aí do outro lado? O que vocês têm para falar? O altar é tudo. O altar para mim e para Conceição, tudo a gente resolve no altar. Para mim o altar é Deus. Mas é tudo mesmo. Fala aí. Tudo mesmo. Do menor ao maior. Do menor ao maior. Do menor ao maior vocês resolvem no altar. Tudo que a gente quer resolver é no altar. É no altar. Tudo. E se você quer resolver os seus problemas, problemas que você nem mesmo consegue resolver, vem para onde? Vem para o altar. Aqui a sua vida, ela vai mudar. Que Deus abençoe a todos. E eu quero que você acompanhe agora as fotos do que elas conquistaram. Eu quero que vocês acompanhem no final desse vídeo o que elas conquistaram, o que elas têm hoje, para a glória do nosso Deus. Deus abençoe vocês, Deus abençoe a senhora, Dona Fátima, Dona Conceição. Fique com Deus, pessoal. Deus abençoe.